Fala, meu pequeno e pequena gafanhoto, como é que vocês estão? Tudo beleza? Eu espero que esteja tudo bem. Para aqueles que não me conhecem, muito prazer, eu sou o Jonathan Wesley e esse é mais um vídeo aqui do canal. Bom, gafanhotos, estamos chegando aqui no vilarejo. Tem outro nome, mas todo mundo conhece como Vilarejo da Chibata. É aqui no Goiás. Goiás Velho. Eu nem sabia que existia Goiás Novo e Goiás Velho. E andaram perdendo as melancias aí, pelo jeito, ó. Ali já atrás já tinha. É. Andaram perdendo as melancias aí. E foi engraçado, gafanhotos. Quando a gente chegou, a gente saiu por ali, ó. E na verdade, era pra ter vindo por aqui. Eu vou mostrar pra vocês o lugarzinho que a gente passou. Dá uma olhada aí. Vocês querem se envolver com o rodotrem? Vou mostrar pra vocês o lugarzinho que nós estamos aqui, ó. Meu, acabei de passar uma biboca ali, agora meu amigo vai... Tá vindo aí, vai passar. Talvez a amplitude da imagem, vocês não conseguem ter a noção do diâmetro, né? O caminhão ficou lá na frente. Mas, cara, é bem apertadinho aqui onde ele vai passar. Mas se eu passei, ele também passa. A vantagem do rodotrem é que se você abrir bem, tiver espaço para abrir, o espaço de giro dele é melhor que uma LS, né? Um exemplo. Então, dá certinho. Vou ali agora. Meu Deus do céu, 7 horas da manhã já tem uns 32 graus, pensa no calor. Tá vindo, ó. Eu achei que tinha amassado o morrinho, que nem o morrinho amassou. Ah, o morrinho aí. Amassou só um pouquinho. Seu Carlos vai entrar aí, ó. A senhorinha tá com medo que nós quebra a calçada dela. O problema é que aqui, ó, é uma guia alta. E aqui, ó, tem esses palanques justamente que é pra não ter perigo de bater neles. Aliás, pra não subir na calçada, né? E alguém já andou subindo aí, ó. Já passou já. Ó, quando eu falo que o rodotrem faz o giro melhor, é isso que eu quero dizer, ó. Se fosse uma LS, ela provavelmente, ou uma Vanderlei principal, ela ia estourar o pneu ali. Já foi. É questão só de abrir mais. Bora. Bora lá pra nós descarregar as muriçocas. Vocês viram, gafanhotos? Eu filmei com o celular. E quando você abre a imagem do celular, ela é diferente da GoPro, que ela abre até demais. Então assim, não parece ser tão estreito quanto no, né, no vídeo, quanto pessoalmente. Mas só para quem já passou, né, situações que é do estreitamento, sabe como é. A gente desce, a gente olha, a gente analisa, vê por onde vai passar. E eu passei, então se eu passei, automaticamente o meu colega tem que passar, né? Porque nós estamos com dois rodotrem. Né, eu no meu e ele no dele, e ambos são o mesmo comprimento. Na verdade, o dele, se não me engano, é 10 cm até menor do que o meu. E a gente saiu bem aqui, ó. Mas foi bem tranquilo, de lá pra cá, bem tranquilo. De lá pra cá, onde a gente fez ela que eu filmei, também é tranquilo. O que que acontece? É só essas árvores de esquina assim, ó, que é o problema.
Que daí você. Você. É, ó, a gente saiu bem aqui, ó. É nessa avenida ali, ó. Cara, eu esqueci o nome da cidadezinha, mas vai ter uma placa ali na frente ali. Mas é um povoado, não uma cidade. Aqui é um povoado. Eu acredito que ela deve ser distrito de alguma. De alguma cidade aqui da. Da cidade que nós estamos indo lá. Pelo que eu entendi, nós viemos de lá. Então nós temos que seguir reto agora. Temos que seguir reto pra. É, porque até se eu entrar numa dessas daqui, não vai dar boa. Ah, é, exatamente. Vai reto e faz a curva esquerda. Ele falou aqui. Mas tá tudo bem. Como diz, entre mortos e feridos, todos saíram bem. Ah, deixa eu responder uma pergunta. Que é uma pergunta que eu respondo, que eu ouço muitas vezes. Já vi em comentários aqui, não só de gafanhoto, mas também de gafanhota. Que pergunta. É, sempre fala assim: por que Tião melancia? Parecia as melancia perdidas ali atrás. Deve ser uma produção de melancia. Ó, vai ter uma festinha aqui, ó. Não vou abrir que não, vai ficar por cima do tudo. Ainda bem que não levantou poeira pra ele. Vai ter uma festinha de aniversário ali. Então, gafanhotos, pergunto pra mim, já perguntaram várias vezes, já vi em comentários, sempre deixem nos comentários, eu fico muito feliz aí, tá bom? E por que que eu chamo vocês de gafanhotos? Não tem uma explicação muito, vamos dizer assim, muito certa pra isso. Mas eu gosto muito do canal do Nene. Eu sei que tem muitos gafanhotos, às vezes, ontem mesmo eu postei um vídeo, não gosto desse cara. Não, eu gosto, é o que importa. Né? Cada um, eu gosto. E ele fala gambazada. E eu acho interessante, né, essa comunicação que ele tem com os inscritos dele. Eu tinha um colega que tudo que você perguntava pra ele, ele te explicava, ele te instruía. Ele falava assim: aprenda comigo, pequeno gafanhoto. Opa, estreitou o negócio. Ai! E eu achava muito engraçado o jeito que ele falava. Eu achava muito engraçado. Então eu falei. Eu pensei comigo. Sempre eu lá, né, não só fazia, como eu gosto muito de fazer vídeo com algumas curiosidades, né? E aí, tranquilo. Só que ela vai raspar nos galhos da árvore ali, mas tá tudo bem. Então, gafanhotos, o que que acontece? Eu sempre gosto de trazer gosto de trazer conhecimento pra vocês, né? É aquilo que eu sempre falo, eu não sou melhor que ninguém, gafanhotos. Eu não gosto de ficar pregando aqui o que é certo, o que você deve. Eu acho que Deus dá uma vida pra cada um cuida da sua. Mas, se me cabe a sugestão, eu passo pra vocês. Se te servir, siga. Se não te servir, tá tudo bem. Pra mim, é indiferente. E... agora eu tenho que pegar a direita. A direita aqui, então. Então eu tinha um colega que ele sempre falava assim. Esse colega ele sempre falava assim. Quando ele ia te ensinar alguma coisa, ele falava. Ele falava assim. Aprenda comigo, pequeno gafanhoto. Hi! E eu achava engraçado, achava interessante o jeito que ele falava. E aí, como eu sempre passo. Gosto de trazer uma fonte de conhecimento. E aí eu falei e me inspirei. Não só do meu colega, como também no Nene, né? Que pra mim eu gosto muito do canal do Nene. Embora que mudou um pouco, né? Acho que as pessoas, infelizmente, muda. Algumas pessoas mudam, né? Mas, não quero entrar nesse mérito. Mas, assim, nos vídeos antigos dele, passava muito conhecimento mesmo. E eu aprendi muito. Posso dizer que aprendi muito. Deixa eu colocar o cinto que agora saímos na rodovia. E aí, gafanhotos, então eu aderi a isso. Falei, cara, é uma forma de eu me sentir mais próximo aos meus inscritos. E aí eu, né, adotei esse bordão. Pequeno e pequena gafanhoto. Então, tá explicado por que que eu chamo vocês de pequeno e pequena gafanhoto. Tá bom? Como eu falei, acabamos de sair do povoadinho aqui. Graças a Deus, pela honra e a glória do Senhor Jesus, deu tudo certo. Tudo nos trinques. Passamos num lugar maravilhoso,
sabe? Saímos num lugar lá que tinha uma represa linda, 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 linda. E aí eu perguntei pro produtor lá, falei assim, dá pra pescar aí? Daí ele falou assim, vocês têm tralha aí de pesca? Daí eu falei, daí eu perguntei pro meu colega que tá ali logo atrás, ali ó. Lá. Daí eu perguntei pra ele assim, você tem aí? Daí ele falou, não tenho, não trouxe. Daí eu falei, putz, eu também não trouxe. Daí ele falou, então, tipo assim, e como vocês querem pescar? Mas ele ia liberar pra gente pescar ali. Um povo muito humilde, muito querido, muito receptivo. A fazenda Água Azul. Então assim, eu, Gafael, eu valorizo aqueles que me valorizam. Eu valorizo aqueles que de alguma forma, tipo assim, eu estou fazendo a minha função, que é trazer um insumo para eles. E eles estão fazendo a função deles, que é descarregar, enfim. Só que tem lugares que às vezes você chega, né? E o povo tá nem aí para você. E tem lugar que, graças a Deus, que é ali, que nem ali. Pô, o cara muito receptivo, ele até brincou que eu tava de boné. Tava com meu boné, né? Meu bonézinho guerreiro. E agora eu tô com o hábito de usar ele pra trás, né? Daí ele falou, ih, esse estilo teu aí. Daí ele olhou, daí ele falou, ainda bem que você tá de voo, se eu tivesse de scanner eu já ia falar aqui. Daí eu falei, não, se eu tivesse de scanner eu ia estar aqui maquiado. Daí ele, ah, então tá bom. Pô, escaneiro, não vai levar mal, é só brincadeira, tá? Não vou levar pro coração, nem por trás. Aí, gafanhotos, tá eu e o seu Carlos tá logo atrás de mim ali, ó. Acho que não vai dar pra ver, ele tá com o Meteoro da Paixão, que é o da filmagem ali, que eu mostrei pra vocês no começo, né? É uma pessoa muito bacana. Graças a Deus, é aquilo que eu sempre falo, você trabalhar numa empresa pequena, você consegue ter mais contato direto com os funcionários, né? Conhecer mais o... Claro que nem Jesus agradou a todo mundo, então quem dera você. Você não tem que ficar preocupado em agradar. Deixa eu colocar no piloto automático. Você não tem que ficar preocupado, ah, eu tenho que agradar, ai meu Deus do céu, o que que ele vai pensar de mim? Quem tem que gostar de você é seu patrão. Guarde isso que eu tô te falando, é seu patrão. Pião, comedor do arroz e feijão que nem você, meu gafanhoto, não esquenta. Esquenta, não esquenta, porque não vai dar em nada, entendeu? Então assim, mas graças a Deus aqui, a equipe aqui é muito bacana. Tem uns que a gente acaba vendo mais, tem outros que a gente não vê. Que nem o seu Carlos, é um cara que eu, desde o começo ali, eu sempre, desde a primeira vez, a primeira viagem, eu tive contato com ele. Talvez eu também convidar ele para fazer um vídeo, não sei se ele vai querer, que o polaca ali é meio... como que eu posso dizer? Ele é meio tímido. Ele é meio tímido. Mas é muito querido ele, muito querido mesmo. Aí vocês tem o alemão que vocês já viram, conhecem ele, né? E a gente tá me devendo um vídeo lá também. Alemão, se você estiver assistindo esse vídeo aí, forte abraço. Tem os outros gafanhotos aí aqui que trabalham conosco aí. E é isso, gafanhotos. E é isso. Ó, bananal. Aqui tem muito bananal lá na saída do tio, aqui também tem. Tô achando que tô em Juquiá já. Juquiá, aquela região ali de Juquiá tem muita banana, né? Vale do Ribeira, é isso? Me corrija se eu estiver errado. Então, gafanhotos, a piazada muito bacana. E trabalhar em empresa menor, eu, Jonathan, vejo que tem, né, esse pós por conta disso. Como eu falei, claro, todo lugar vai ter um peão que vai ser um pouco mais metido, um pouco mais arrogante, um pouco mais... Todo lugar tem, mas... vamos dizer, a porcentagem vai ser menor, né? Não vai ser como uma empresa grande que vai ser bem maior, né? O público para você lidar e tal. Mas, enfim. E é que nem eu falei, a gente tem que trabalhar em prol da gente, né? O resto é resto, a gente tem que trabalhar em prol da gente. Eu ia trazer a Jéssica nessa viagem, gafanhotos. Eu ia trazer a Jéssica nessa viagem. Porém, houve um contratempo, porque eu precisei mexer no... as tampas da carreta, né? Como vocês viram no último vídeo aí, estourou. Aí eu fui lá pra soldar em Ponta Grossa, acabou que não deu tempo, então tive que seguir viagem. Fui soldar em Prata, falaram que o caminhão tinha que estar vazio. Então hoje é sábado, hoje infelizmente não vai rolar, né? Já é 3 horas da tarde, 3h21. Então
só pra segunda. Então segunda-feira eu vou, soldo, que vai ser jogo rápido, e aí já vamos em busca de um carregamento que provavelmente vai ser ou para Paranaguá ou para Tio Chico, né? São Francisco do Sul, se Deus quiser. Eu vou falar para vocês, gafanhotos, cada fazenda que eu entro, oh, que susto, caramba. Cada fazenda que eu entro, cada lugar que eu vou, eu fico mais apaixonado, mais encantado por isso daqui. Todo dia do glória a Deus. Gafanhotos, eu vou falar para vocês, sem medo de errar, uma coisa pessoal minha, tá? Não tô falando nada, é que nem eu falei, eu sempre trabalhei com câmera fria, gostei e tal, mas... cara, eu chego no lugar, quando eu tô chegando, eu fico aquela certa ansiedade, caramba, vou chegar ali, nossa, vou abrir a lona lá e tal. Eu detesto carregar bag, eu sou sincero, porque tem lugar que você vai chegar e os bag vai rasgar, você vai ter que varrer, vai ter que chegar, tem lugar que você vai chegar, os caras são mais preguiçosão, então não vai querer muito te ajudar. Mas é tudo no diálogo. Eu, graças a Deus, eu tento trocar ideia, tento, meu querido, aí, como é que você tá? Tá tudo bem? Tal. E tento ganhar as pessoas na conversa, no diálogo, né? Que eu acho que um bom dia, uma boa tarde não faz mal a ninguém. Mas, né, a maioria dos lugares são lugares bons, lugares bacana, pessoas receptivas. Geralmente você ganha marmita, geralmente você tem ali o lugarzinho para tomar um banho, né? Geralmente, nem em todos os lugares, tá? Vale lembrar, nem em todos os lugares, mas geralmente tem, nem que seja lá uma bica d'água lá, tem um lugarzinho para você tomar banho. É mais cansativo? Não tem comparação. Você tem que montar, abrir. Só que uma coisa eu digo para vocês, gafanhotos, vocês se batem, eu vou falar por mim, você se bate quando você não conhece, quando você não sabe trabalhar. Eu, quando peguei o graneleiro, cara do céu, tinha as primeiras viagens, eu falei, não, eu não vou ficar nessa coisa aqui não, tá louco, ficar abrindo, fechando tampa aí. Meu Deus do céu, vocês lembram aquele vídeo que eu fiz, onde que eu tive que dar ré, que eu demorei? Pois bem, aquela viagem ali, eu falei, cara, meu Deus do céu, o que que é isso daqui? Um calorão, que nem agora, 33 graus, 34 graus, eu lá no solão, lá com o meu chapéu de mexicano, cara do céu. Mas tudo tem um pós, tem um contra. Depois eu aprendi que você vai soltar as lona, como que você solta a lona. Eu aprendi que você coloca os ganchos para a lona não cair mesmo para baixo. Eu aprendi a como puxar a lona para esquadrejar ela. Embora que eu não fico esquadrejando, mas eu aprendi como puxar para não ficar tendo que esticar o elástico lá em cima. Eu aprendi como travar, porque eu aprendi no YouTube. Gafanhoto, vocês estão achando o quê? Eu aprendi no YouTube. Esse negócio de travar ali, que nem a minha na cinta, eu acho que eu já mostrei pra vocês, mas se eu não mostrei, posso mostrar se vocês quiserem, que tem a cinta e tem corrente. A do seu Carlos é tudo na corrente, travado na corrente, os fueiros. O meu é só na cinta. Então, eu aprendi assistindo vídeo no YouTube. Assistia, salvei o vídeo, e toda vez que eu tinha dúvida, ia lá e, né, procurava. Então, assim... Pedia ajuda, cara, olha, eu sou novo aqui, tem como você me dar uma força? Olha, eu não conheço, não sei como é que faz, você pode me dar uma sugestão? E foi assim. Sei tudo? Não, tô bem longe disso, bem longe disso. Mas o pouco que eu sei, eu posso dizer que eu aprendi com o ensinamento dos outros, dos demais. Seja meus colegas, né, da mesma empresa, seja os colegas de profissão. E sempre, gafanhotos, sempre vai ter alguém pra te instruir. Um lugarzinho bom pra tomar um banho. Não se preocupe, sempre vai ter alguém pra te instruir. Seja você da câmera fria, seja você de um cider, que também exige um certo conhecimento, né, pra travar ali, como travar. Meus gafanhotos, eu peço desculpa pra vocês, acabou a bateria da câmera e eu agora são, acho que umas 8, 9 horas da manhã, domingão. E sim, eu acabei de acordar, por isso que eu tô com a cara toda amassada. Cabelo, velho, tudo bagunçado. Mas eu queria só concluir, né, que se vocês quiserem eu posso mostrar ali como travar a corrente. Acho que eu não mostrei, né, do seu Carlos, a diferença dele com a minha, como funciona. Posso fazer isso pra vocês, né.
pra mostrar pra vocês. E também queria dizer aí, Gafeltos, não tenha medo do novo, não tenha medo de aprender, não tenha medo. Cole naquele tiozão, aquele tiozinho, né? Que passe conhecimento. Não se surpreenda com aqueles que acham que sabe tudo, com aqueles que acham que sabe. Porque aquele que acha que sabe tudo, ele tem que voltar lá pro final da fila, que na verdade ele tá gatinhando. Porque quanto mais a pessoa sabe, aliás, eu tenho uma coisa comigo. Quanto mais conhecimento a pessoa tem, às vezes, muitas das vezes, mais humilde ela é. Então, os humildes, com certeza, eles prevalecem, né? Eu tenho uma frase que diz assim: o luxo me encanta, mas a humildade me fascina. Então, sem dúvida, quando a gente vê algo luxuoso, nos encanta. Mas quando você chega num lugar humilde, ela não fascina, porque às vezes você se sente um peixe fora d'água quando tem muito luxo, e embutido vai ter arrogância, vai ter a soberba. Agora, quando você chega, eu falo por mim, eu, Jonathan, quando eu chego num lugar simples, com pessoas simples, eu me sinto em casa, eu brinco, dou risada, eu falo alto, eu conto piada, porque eu sei que eu tô em casa. Diferente se eu chegar num lugar onde tá todo mundo de terninho e gravata, que eu sei que eu não vou conseguir ter a mesma liberdade, porque as pessoas vão me olhar diferente, as pessoas vão ver que, opa, pera lá, quem é você? Entendeu? Então, é isso. E eu espero do fundo do meu coração que vocês tenham um domingo abençoado. Eu espero soltar esse vídeo ainda hoje. Tenham um domingo abençoado, um dia abençoado, uma semana abençoada. E queria dizer para vocês que Jesus é maravilhoso. Queria dizer para vocês que toda a honra, toda a glória do nosso Senhor Jesus. Eu fico muito feliz quando eu tenho o privilégio de conhecer cada pequeno e pequena gafanhoto. Eu não sei se eu coloquei na edição aqui, se eu não coloquei, eu coloco aqui no finalzinho. Eu tive o privilégio de conhecer ali o Neto, né? É um inscrito do canal. Eu não sei se eu vou editar o vídeo ainda, não lembro o que, mas se eu falei, eu vou falar de novo, né? E talvez eu mostre aqui. Mas eu tive o privilégio de conhecer o Neto, né? É esse cara aqui, ó, que vai aparecer aqui. E a gente trocou uma ideia muito massa. Eu tava lá no horário do almoço, daí ele, eu vi que aquele rapaz ficou me olhando e falou: você não é aquele cara? Eu não entendi. Daí eu falei: desculpa, porque além de cego, eu sou surdo, né? Aí eu falei: não entendi. Daí ele falou assim: você não é aquele cara do YouTube e tal? Não, você não tem um canal no YouTube? Eu falei: tenho. Ele: pô, cara, eu te acompanho e tal. E a gente deu uma risada, a gente conversou, a gente bateu um dedo de prosa muito, muito massa. Então eu fico muito feliz, me sinto privilegiado, honrado de quando eu tenho o prazer de conhecer cada pequeno e pequena gafanhoto, tá bom? Então cola com nós, que Deus abençoe cada um de vocês. E eu fico muito feliz mesmo. Porque, né, eu sempre falo, as pessoas vêm e falam: pô, cara, você é um cara muito humilde. Eu falo: não, não é que eu seja humilde, eu sou quem eu sou, né? Eu não tento ser um personagem, eu não tento. Eu falo aquilo que eu penso, mas eu falo de uma forma que todos vão entender. Não falo em termos, não falo. Não gosto desse negócio de atacar o outro. Ah, porque o cara é ruim, porque o cara é isso. Porque eu acho que Deus dá uma vida para cada um cuida da sua. O meu público não é um público tão grande, né? Mas eu tenho um carinho especial por cada um de vocês. Cada um de vocês. E a gente não é um público grande ainda, porque eu tenho fé em Deus, pela honra e a glória do Senhor Jesus, que nós vamos ser um dos maiores do Brasil. Pode ter certeza. Mas não é pra mim glorificar, mas sempre levar a glória do Senhor. Tá bom? Que Deus abençoe cada um de vocês. Já sabe, né? Curta, compartilhe, se inscreva e tamo junto.